Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da Oficina L'artisan. Querendo agendar um horário, é só entrar em contato com o telefone 21 96586 1081. Tá? Somos localizados em São Gonçalo, perto do Guanabara, né? São Gonçalo, Guanabara, São Gonçalo. Tá? Como eu falei no vídeo anterior, referente às buchas da barra estabilizadora, a do lado do motorista não precisa ficar se matando lá embaixo, tá galera? Acabei bolando aqui uma técnica ninja, vamos assim dizer. Só você tirar a caixa de ar, tá? Vai abrir um vão aqui bom, e lá embaixo você consegue ver o parafuso. É só colocar umas duas extensões e um joelho, tá? Para conseguir fazer o serviço. É uma chave 18, tá? Então você consegue fazer o serviço com uma chave 18, deslocando um pouco a chave para a direita, tá ok? Não precisa se matar lá embaixo, que o espaço é muito curto, então não dá. Então por aqui por cima dá, mas tem que ter cuidado com a tubulação para não quebrar, tá pessoal? Se quebrar isso aqui tá lascado, hein? Então fica mais fácil, não precisa remover bateria, módulo, nada disso. Pela lateral aqui você consegue fazer. Valeu, só uma dica rápida aí para ajudar o pessoal, tá? Já está instalado, já está finalizado. Valeu, dica bem rápida, simples. Do lado do passageiro é bem tranquilo, dá para fazer por esse orifício aqui, ó. Aí lá embaixo, tá? Dá para fazer lá embaixo. E daqui você troca pelo filtro de ar, tá ok? Valeu, deixa um like, compartilha, um abraço.